Meu nome é Mariana, tenho 27 anos e eu canto desde os 5 anos de idade. Comecei na igreja, meu pai me incentivou a tocar violão e a desenvolver meu ouvido musical. E aos 13 eu gravei um CD patrocinado pela igreja também. A música é tudo na minha vida, é um hobby hoje, mas é a parte mais prazerosa que eu tenho, que eu gosto de trabalhar, de estudar, desenvolver. E é isso. Ah, me sigam no Instagram, Mari Moura, meu YouTube, meu Facebook, Seu Orkut. meu Orkut.